pessoal, tudo bom com vocês? Pra quem não me conhece, sou a Lara Vitória. Se você é novo no canal... Se você é novo no canal, seja muito bem-vindo. Então hoje eu vou mostrar as minhas slimes e fazer. Eu não sou muito boa de fazer, mas vamos lá. E não esqueça de deixar aqui nos comentários se você gosta de mexer no slime. Se não tem uma, que cor ela seria? Se você tem, que cor ela é? Bateu a curiosidade? Vamos chamar o trenzinho? Tchau, tchau! Só que não, eu vou voltar para mostrar para vocês. Então eu vou começar por um slime azul e a rosa. E eu também tenho uma roxa, que eu acho que é lilás. Eu vou começar pela rosa. Gente, essa daqui tá pequenininha, ela estica, ó. Tem estrelinhas e glitter, faz bubble pop, faz bolha. Só que o que eu mais... Eita, grudou. Só que o que eu mais gosto de fazer na slime é bubble pop. Ó, que faz um barulho muito gostoso. Faz um barulho muito gostoso. Eita, que grudou em tudo, meu Deus do céu. Tá bom. Essa tem estrelinhas. Não sei se dá pra ver, mas tem estrelinha. Tem glitter, que eu dei uma de coloridona e coloquei todos esses aqui. E agora vamos para azul, que é meio difícil de tirar. Gruda um pouco, mas depois sai. Essa tá grande, mistura um pouquinho com a rosa, mas tá ótima. Ela também estica. É a mesma coisa que a rosa, só que primeiro não tem estrelinha e é maior. Ela tem todos esses glitters também. Ela ou ele, depende de como você chama seu slime ou sua slime, né? Porque ninguém sabe ainda como é que é. Se souberem, deixa aqui nos comentários. E ela faz bubble pop. Só que eu não fiz direito, mas ela faz. Eu já tentei fazer bolha, só que eu não sou muito boa de fazer bolha. Agora vamos para a lilás. A lilás. Ela tá bem dura, ela tava molíssima, só que eu usei a mistura pra ativar ela. E aí ela acabou ficando durona. Ela não faz muito bubble pop. Não faz. Ela faz um clique gostoso, pelo menos eu acho. Ó. As outras não fazem clique muito bem. Agora eu vou falar os ingredientes que a gente vai precisar para fazer o slime. Eu tô usando essa cola da Kit, é uma cola branca, normal, 500 gramas, é lavável e não é tóxica. Nós temos 6 cores de tinta e de glitter. Vermelha, a verde, a prata e a laranja, a azul, a rosa, eita, quase caiu, e a amarela. Bicarbonato de sódio, meio que uma panelinha de 1/3 de panelinha, sei lá, e 80 ml. E uma colherzinha aqui. É um medidor. É isso, medidor. Tinha esquecido. E um pote comum, normal, uma colher. Tudo que a gente precisa para fazer um slime. Não vai ter espuma de barbear, não vai ter nada assim, coisas básicas. Só que vai ser praticamente tudo colorido. Então vamos começar. Vamos precisar de pote, óbvio. Agora a gente põe uma quantidade que você quiser de cola. Eu vou colocar uma quantidade pouca, porque se não der certo eu gastei a cola boa. Então eu vou colocar pouco. Eu tô com medo, porque eu comprei uma cola que ela é muito, mas muito líquida. Então eu aconselho não comprá-la, que se chama Maxi Cola. Ela não serve pra fazer slime mesmo. Não serve mesmo. Eu já fiz na casa dos meus avós, não deu certo. Aí eu continuei fazendo, minha amiga tentou. Ela veio aqui em casa e tentou me ajudar. Aí eu consegui fazer um slime. Mas precisa de espuma de barbear pra fazer essa slime. Tá bom. Meu pai me deu uma dica de colocar a tinta laranja, porque eu queria uma dessas duas. Porque eu já tenho... ferro. Porque eu já tenho das outras cores, menos a vermelha e a verde. Só que eu não quis usar. Aí meu pai disse que eu acho que a laranja fica mais bonita do que a amarela.
E é verdade, eu acho que vai ficar mais bonito. Então vamos colocar a laranja. Vamos colocar uma quantidade que quiser, vamos colocar pouquinho. Será que vai ficar claro ou escuro se eu colocar pouco? Porque essa tinta bem. Ó, eu coloquei uma quantidade aqui. Não sei, eu acho que vai deixar bem forte. Coloquei essa quantidade aqui, mais ou menos, ó, tá vendo? Coloquei isso aqui. Agora vamos mexer. Nossa, dá um detalhe muito lindo. Eu acho que vai ficar clara. Ou não. Eu acho que não vai ficar clara, não. Porque tá parecendo que vai escurecer, ó. Tá escurecendo. Ó. Eu tô fazendo laranja porque eu já tenho as outras. Ó. Tá ficando um tom de salmão, não é? Não é? Tá ficando salmão. Mas eu acho que tá bonita assim. Ou vocês acham que eu devo colocar mais? Eu acho que tá bonito. Depois a gente vê, né? Como é que vai ficar. Meu Deus, que ansiedade! Nossa! Agora eu tenho que fazer a misturinha. Tá bom. A misturinha é o bicarbonato de sódio. O que foi isso? Meu Deus do céu! Aqui nós temos bicarbonato de sódio. Vamos misturar nessa panelinha com água. Então daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês. Pessoal, eu já voltei aqui com a misturinha. Tá meio que transbordando, mas... Gente, a minha amiga que me ajudou a fazer aquela slime com a Maxi Cola disse que precisa de mais bicarbonato de sódio do que água. Pode ser água da pia também. É melhor. Agora vamos ver se dá pra ativar. Vamos lá. Aí tem que pôr de pouquinho em pouquinho. Será que vai dar certo, gente? Coloquei um pouquinho demais. Ó, eu coloquei meia colher, eu acho. Gente, eu tô com medo de não dar certo. Tá ficando muito líquido, olha isso. Eu acho que não vai dar certo. Eu tô morrendo de rir ali atrás. Eu acho que não vai dar certo. É muito líquido. Será que falta mais bicarbonato? Só isso tudo parecendo água pura. Vou colocar um pouco de bicarbonato. Sério isso. Gente, eu tô colocando mais bicarbonato de sódio. Daqui a pouco eu volto pra vocês pra ativar, hein? Então, pera aí. Eu desanimei. Gente, tá parecendo papinha de neném. Sério, olha isso. Você não é aquele papai de cenoura que o bebê come? Então, o quê? Eu tô achando que eu coloquei muito mais água do que o negócio. Parece que vai ativar, só que fica mais líquido ainda. Eu acho que precisa de mais bicarbonato. Eu coloquei mais, produção. Tá bom, vamos lá. Vou colocar mais um pouquinho. Ei, filho. Não dá pra colocar direto? Como assim? Aí. Colocar direto, eu vou perder a noção do negócio. Eu vou perder a noção. Eu não sei, né? Não tô conseguindo nem fazer assim. Eita, joguei demais. Tô com a impressão que isso nunca vai dar certo. Vou colocar mais um pouco de cola pra ver se dá. Gente, porque olha, essa cola tá meio líquida. Eu acho que essa cola tá meio líquida, hein? Ela não tá líquida, o problema deve ser a tinta, porque a tinta é guache. Tinta guache. Por isso que nenhuma slime minha deu certo, porque eu ponho tinta guache. Ai, meu Deus do céu. Nossa, aí veio um barulho de porco aí, ó. Tá bom. Acho isso. Fih, você fez uma papinha de cenoura para as suas bonecas. Fiz. Só que eu já fiz tanto slime que deu errado, eu coloquei dentro da mamadeira dela pra fingir que era suco. Só que a mamadeira tá quase transbordando. Que eu já fiz várias que não deram certo. Uma ficou dura demais, outra mole demais. Essa daqui ficou papinha. Isso não deu certo.
gente, isso não deu certo. A tentativa frustrada de fazer um slime. Meu Deus do céu. Eu acho que o problema não é da cola. Eu acho que o problema é meu, que eu tô fazendo errado. Eu tô colocando a linda da tinta gás, que é feita com água. Coisa maravilhosa. É. Nossa. Mas você quis tentar. Gente, será que se eu colocar um pouco de tinta vermelha, será que dá certo? Vou tentar. Já tá estragando minha produção. Bota o bicarbonato aí direto, não adianta não? Não sei. Taca bicarbonato. Taca, ele taca. Sabão em pó, não adianta não? Sabão em pó adianta, eu acho. Não adianta colocar bicarbonato, porque aí ela fica com umas pedrinhas. Sabe, o bicarbonato endurece. E aí fica com... Aí fica com a pedrinha. Gente, será que se eu fizer com essa daqui vai dar certo? Escreva aí nos comentários, suspense. Ai, caralho, começou a produção. Tá bom. Eu vou ver, né? Vamos testar, porque antes a pessoa tem que testar. Eu não testei, então não consegui. Agora eu não sei. Onde é que eu jogo isso, produção? O que eu faço? O que eu faço? O que eu vou fazer com isso? Eu não sei, eu não faço ideia do que fazer com isso. Papinha da boneca. Onde é que eu vou colocar, mãe? Papinha da boneca, mas onde é que eu vou colocar? Eu não... Meu Deus. Gente, sério, olha isso. A coisa mais... Bolo de cenoura. O bolo é assim, mãe? É, gente, ficou assim. Tentativa frustrada de fazer um slime. Então, depois a gente faz um outro vídeo pra ver se dá certo mesmo, só que com essa tinta aqui. Porque a guache, eu também fui burra. Usou tinta guache, que é feita com água. Por isso que ela ficou nesse resultado papinha. Neném, papinha pura. Só que não pode comer, tá? Se quiser fazer papinha de neném, é só água e coisa. Tá bom, deixe seu like, se inscreva no canal, tentativa. Foi isso. Muito obrigada por assistir, mesmo que não tenha dado certo. Mas muito obrigada. Tchau. Até o próximo vídeo.